Seja bem-vindo ao canal Vinegro. Eu sou o André Repsoldo, é estamos com mais um vídeo Bastidores do Galo, mas antes, você que é novo aqui, meu rei, se inscreva no canal Vinegro. Afinal de contas, é um canal de conteúdo do Galo. Falamos do Galo de manhã, de tarde de noite. Muita informação e muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir, é clara gentileza desse like maroto. Deixa o like aqui e colabore para o crescimento do canal agora, sem mais delongas. Bora para o vídeo? Bora lá, né, galera? Tá na capa, tá na tela para vocês os temas de hoje. Bomba, Cuque Galo querem Marinho. Ah, rapaz, falei disso outro dia, parece que a gente tava adivinhando, né? Kino e Sacha, situações e saídas. Uma oportunidade única, coro de galo, prejuízo gigante, prejuízo pode cancelar projeto. Vamos falar disso, vamos explicar isso ao torcedor aí. Muita informação aí para você aí hoje no programa, muita coisa pra gente conversar né gente, muita coisa pra gente falar aí mas antes quero agradecer aí a 18 e 18, 3.200 reais foram distribuídos em prêmios esse final de semana, não perca seu tempo, se cadastre na 18 e 18, já faz o seu cadastro lá e prepare para responder as perguntas antes do jogo do Remo 18 e 18, premiação gratuita para você e loja do Galo Savassi a melhor loja para você comprar produtos oficiais do Atlético, que é produto de ponta de qualidade, que entrega diretamente na sua casa é na loja do Galo Savassi DDD é 31 999 Manda um WhatsApp pro Danilo e compre para qual... entregue em qualquer lugar do Brasil. E Telepizza Três Irmãos, a melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte. Compre pizza gostosa, saborosa, quentinha na Telepizza Três Irmãos. 3455 90 ou pizzaria Três Irmãos. Vamos pra primeira notícia do dia, gente. Tá na tela aí, ó. Situação. É, Ken Sacha, situações e saídas, vamos comentar um pouquinho sobre isso aí, bom, muita gente perguntando, né, perguntando aí da questão do Sacha, se teria interesse pro Fluminense, se ele realmente machucou ou foi só uma coisa para colocar o cara de lado, pra aí sim voltar com o, perdão, né, pra colocar o cara de lado e aí sim fazer uma venda, algo do gênero. Bom, a informação que a gente tem é que realmente houve uma lesão dos dois jogadores, tá? E, cara... Vamos falar a verdade. É, o Keno faz uma falta danado. O Sacha é um jogador interessante. Eu gosto dele como substituto do Falso 9. Não gosto dele como centroavante, Acho razoável na ponta direita, mas não acho que acrescenta. Bom, a informação que nos chega no domingo, né? E aí, segunda-feira hoje, quando você está vendo esse vídeo que eu gravei ontem, era 11h53. E ainda não tínhamos maiores explicações, mas a informação que nos chega é que tanto o Se Sasha quanto o Keno não estarão disponíveis para o jogo contra o Remo. Repetindo, que os jogadores não estarão disponíveis para o jogo contra o Remo, o que não, não, não nos causa nenhum tipo de estranheza, né? Visto que realmente a lesão do Keno foi um pouco mais puxada, de demora de três a quatro jogos para recuperar, e essa lesão do Sacha, pelo menos, três jogos para recuperar, cumprindo o primeiro contra o Fortaleza. Os dois podem estar de volta domingo, acredito que Keno está de volta domingo. Não acredito no Sacha de volta domingo, né? também estão me perguntando muito sobre o Jair mas o Jair eu vou explicar no vídeo da tarde tá A situação do Jair vai ser explicada no vídeo da tarde gostou da notícia não gostou tem sua opinião diferente da minha não tem problema só peço para você comentar aqui embaixo enquanto a gente vai para a próxima notícia da nossa live bora lá é tá na tela aí para vocês o tema de agora ó bom prejuízo gigante Prejuízo pode cancelar projeto. Vamos falar um pouquinho sobre isso, explicar isso aí pro torcedor, né? Vamos lá. É, algum tempo, algum tempo eu já vim conversando com vocês e muito e muito e falando muito com vocês da importância de vender. Muitos de vocês falam e com razão não, não deixam de ter razão de que ah, mas se vender os melhores do time vai ficar os piores, vai ser campeão de nada. Verdade, você tem toda a razão. Por isso que o Rafael Menino naquela coletiva, naquela entrevista que ele deu ao jornalista Jorge Nicola, ele sempre fala, né, o filho do imperador, ele sempre fala que é necessário que o Atlético, perdão, já tem quatro nomes para cada saída, cinco barra quatro nomes. Ou seja, sai um atlético, já tem ali, mais ou menos, selecionados ali pela comissão técnica, pelo CUCA e pelo Siga, o jogador para substituir. Bom, superado isso, que eu já expliquei para vocês. O Atlético precisa vender para poder pôr as contas em dia. E aí você chega e me pergunta: ah, mas e o Menin? O Menin tá pondo dinheiro, mas o combinado é: veio boa proposta, venda. Aí, cara, veio uma matéria, que eu sempre tô falando isso com vocês aí, e agora chegou aí o ponto: ó, Fred Ribeiro fez uma matéria assim, ó, após recorde de 2019, o Atlético vendeu 106 milhões, o Atlético fechou Minas Gerais. Não sei por que, Minas Gerais, né, Fred? É o Atlético que só tem um. Né? Fechou o balanço com a queda de 74% nas receitas de venda de atletas. Né? O Atlético estava pensando em arrecadar 106 milhões, mas arrecadou só 27,8. Gente, isso é bom explicar para vocês. O um prejuízo é gigantesco. Por quê? Quando você pega aqui 106 milhões menos 27 milhões e nós estamos falando que o Atlético deixou de ter receita 78 milhões e 200.000. Esses 78 milhões e 200 mil, eles são o ponto de partida para quitação de débito. Para pagamento de processo na FIFA, e muitos falam assim: ah, o Atlético contratou e não pagou, não honrou os compromissos que tinha que honrar em 2020, virou processo na FIFA e hoje está pagando muito mais caro. Verdade. Mas com esse dinheiro lá atrás, em 2020, o Atlético já pagou todos os seus processos na FIFA, várias e várias dívidas, não teria vários problemas que teve. Conseguem compreender como a venda é importante e esse prejuízo traz ao Atlético um déficit gigantesco. Aí vem a pergunta: pô, mas esse tipo de prejuízo pode cancelar o projeto? Evidente. Evidente que se o Rubens Menin chegar e começar a ver que as vendas que estão sendo feitas não estão tendo resultados, não estão tá conseguindo vender. Por isso que eu falo para vocês a importância de vender. E o cara fala: pô, tô pondo dinheiro, emprestando dinheiro, mas tô vendo que eu nunca vou ser pago. Como é que nós vamos resolver isso? O cara pode falar, ó, oh, gente, felizmente ajudei enquanto eu pude, o dinheiro, como combinado, emprestado, vai ser pago quando puder, mas eu não vou pôr mais. E o Atlético necessita de ajuda do Menin, em demasiado, necessita que ele continue pondo dinheiro. né? Então, assim, realmente a importância das vendas está aqui. Mostrei para vocês: 78 milhões e 200 mil. Nós não podemos tra trabalhar com esse déficit gigantesco. Que aí você deixa de pagar FIFA, você deixa de pagar empréstimo, você deixa de pagar salário, direito de imagem, empréstimos bancários, comissão de empresários, enfim. Aí deixa de pagar essa montoeira de coisa, e aí, meu amigo, sabe o que começa a acontecer? Insatisfação, o empresário não começa a ajudar o Atlético, o dinheiro para de ser posto aqui dentro. E aí, meu amigo, vai você vai vir bater, pô, esses caras não fazem nada, isso não pode acontecer. Ou seja. A diretoria ela tem que trabalhar com muita tranquilidade, cara, com muita tenacidade, com muita inteligência, para que ela não sofra, para que ela não sofra que o aspecto torcedor, e é meu também, que eu sou torcedor, gente, invada um projeto que é para até 2026 não ter dívida, e aí, meu amigo, é ser o maior time da América. Então, nós temos que ter tranquilidade, sabedoria e trabalhar de uma forma mais tranquila, beleza? Agora vamos para a próxima notícia da live. Live boa é assim, com muita informação e muito conteúdo dedicado a você. Bora lá. Tá na tela aí, né, senhoras e senhores? Oportunidade única. Galo. Acorda, Galo. Vamos falar um pouquinho sobre isso, que realmente eu considero que seja uma oportunidade única, inclusive para a gente poder testar. Mas antes quero agradecer a Fute Milionário, o melhor trade esportivo do Brasil, cara. Quer aprender a fazer apostas, quer ganhar dinheiro de verdade com isso, fazer uma renda extra? Conheça a Fute Milionário. Ela tá com o um link aqui embaixo, Free, grátis, onde você vai poder fazer o curso da Fute Milionário, vai poder desenvolver com a Fute Milionário, e ainda, meu querido amigo, isso mesmo que você vai escutar. Eles vão para você no grupo Free deles no Telegram. Vai receber várias dicas para poder brincar. Cara, não perca seu tempo. Renda extra é com a Fute Milionário. E Nato Sold. Sua empresa tá com marketing digital aí, atrasado, não tá sabendo ganhar dinheiro na internet, não tá conseguindo pôr os seus produtos pra galera ver, não perde seu tempo, cara. A marketing digital Nato Sold vai te ajudar muito. É uma agência de Belo Horizonte dedicada a você. No link aqui embaixo da Nato Sold, tem um, atiz... um clique, um, um link que você vai clicar e você já sai direto no celular do dono da empresa. Isso mesmo, eu pedi para o do dono. Pro Dono relacionar com você, que é aqui do canal Vinegro. Não perca tempo na TUSUL de One XBET. Faça uma renda aí se divertindo com apostas esportivas da One XBET. Legalizado, tudo certinho. A One XBET é maravilhoso. Clique no link abaixo e conheça a One XBET. Não perca seu tempo. Faça o seu cadastro lá na One XBET. Galera, uma oportunidade única, sim, uma oportunidade única. O que, que acontece? Temos hoje na base Micael, tá? Meninos da base, no Atlético mesmo. Mikael, ne Mikael zagueiro. Neto, volante. Echaporã, ponta esquerda, Caleb meia esquerda, Savinho, ponta direita, e temos por fim, por fim, o nosso querido Felipe Felício. Estava esquecendo o nome dele, deu uma travada aqui, mas o Felipe Felício. Bom, então vamos lá. Micael, Neto, Echaporã, Caleb, Savinho e Felipe Felício. Seis meninos da base. Bom, teremos Desfalques atrás de Desfalques agora com a convocação da. da da, da Copa América e convocações da, da seleção e Olimpíadas, né? Apesar da Copa América estar sendo estudado, qual país vai receber, porque a, a Argentina e a Colômbia saíram fora, deve ser o Brasil, né? O único que tem estádio para receber essa turma toda, só não sei como é que eles encaixariam os jogos nos gramados. Mas acho que dá jeito, né? Aqui no Brasil ainda dá jeito em tudo. Tem muito estádio parado aí que se tratar o gramado, volta. Brasília, Cuiabá, enfim. Mas aí, conversando com você sobre isso. É, talvez, provavelmente, seja o Brasil, o Chile também, que já está com muita gente vacinada, né? É, o que está que acontecendo, galera? Vamos deixar muito claro a situação, vamos conversar um pouquinho sobre isso e, e, e trazer clareza aos pontos. Hoje, nós estamos dois, por exemplo, na ponta direita, dois jogadores convocados, que é o Felipe, o, o Savarino e o Vargas. Surge uma oportunidade para o Savinho. Savinho, meu querido, pegue essas oportunidades e agarra como nunca. O Ex Chaporão não tem tantas. O Calep tá voltando agora da transição. Neto não tem muita oportunidade, nem o Mikael. Felipe Feliz pode ter oportunidade, ainda mais agora com a lesão da, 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 do Sacha. Acho eu que é o melhor momento para o Cuca começar a pôr um ou outro jovem durante a partida para a gente poder ver do que o cara é feito. Claro que com, com, com o jogo rolando mesmo, não é com o resultado pronto, não. Savinho, por exemplo, tinha que ter tido uma oportunidade direto no próximo jogo contra o Remo, ele o tempo todo, já que Savarino e Vargas vão estar fora. Eu acho que já passou da hora do Echaporã, com o Keno machucado ainda, Echaporã ficar na reserva e ter uma oportunidade de entrar para mostrar o trabalho dele, para mostrar do que ele é feito. Que gente muitas vezes no treino o cara não consegue demonstrar do que ele é feito. E aí daria certo. E acho também, minha opinião, que o Felipe Feliz poderia ter uma oportunidade no decorrer do jogo, aí no decorrer do jogo, né? Dependente de como é que o jogo tiver trancado aí o Felipe Feliz demonstrar que já fez gol e tudo mais pelo Atlético. Então penso eu assim. Mikael também vai começar a aparecer no banco de reserva, visto que o Alonso está indo embora. Já o o, Nathan, o o Neto, acho que não vai ter oportunidade nenhuma. Esse meio campo tem muita gente no Atlético e eu acho que o Caleb voltando possa ser aí que tem uma oportunidade, mas acho difícil também. Mas acho que é o um momento uma oportunidade única para o Atlético. O Atlético tem que acordar. É, é, eu ter uma conversa do diretor Rodrigo Caetano com o Cuca. Cuca põe o Savin desde o jogo. Vamos ver o que que esse menino é feito. Vamos ver se a gente precisa mesmo contratar dois pontas um ponta só, já que nós vamos ter Savarino e Vargas. com muito tempo de desfalque. Vamos analisar isso aí, vamos dar uma oportunidade. A meritocracia tem que reinar. Então, na minha opinião, chegou o momento do Atlético acordar e dar uma oportunidade pra base. Porque com base é que paga conta, é que, país faz, é que paga conta, é que acaba com dívida e é que faz dinheiro. Não sei se você concorda comigo, mas comenta aqui embaixo, pois a sua opinião, você sabe, né? É severamente importante para mim. Bora pra última notícia do nosso vídeo de hoje. Tá na tela aí, ó. Bomba! Cuca e Galo querem Marinho, rapaz, é uma notícia interessante aí, quem trouxe essa notícia foi o pessoal lá do Fala Galo, isso mesmo, só que antes de eu falar dessa notícia do pessoal do Fala Galo, né, eu queria lembrar vocês que alguns dias atrás eu trouxe para vocês uma conversa na qual eu entendia que o Marinho poderia ser uma peça no Atlético, visto que, visto que estava de o Santos saiu da Libertadores e ia jogar Sul-Americana, mas Marinho não é, o Santos tá sem dinheiro, tá precisando de grana, tá pegando jogador emprestado dos times pequenos de São Paulo que foram bem para poder montar o seu time tudo por empréstimo, não tá conseguindo contratar ninguém. Bom, tá na tela aí, ó, Marinho na pauta, atacante agrada, corpo técnico, e pode jogar a Libertadores. Por que pode jogar a Libertadores? Tô clicando na matéria para ler. Porque é o seguinte, na Libertadores, você joga, você joga, é, as oito, quem foi até as oitavas de final, né, até a, o jogo. A fase de grupo pode jogar oitavas, quartos por outros clubes, não tem problema. Bom, a matéria foi escrita aí, ó, pelo Anjo Baldo, Betinho Marcos e Silas Gouveia, né? Três escreveram a matéria aí, ó. Informação é dos três. Atlético deve ao mercado em breve. O clube ainda buscará pelo menos mais dois reforços para fortalecer a equipe comandada pelo Tecoco. Foi informação que eu dei em primeira mão aqui no Canal Vinegro, antes de qualquer um. Uma delas já é conhecida e cobrada pela torcida, seria um zagueiro. Beleza, tudo bem. Eu já tenho essa notícia que o Atlético tem dois zagueiros engatilhados aí, fechando com um, pode até trazer o outro, mas um é certo. Mas com as perdas de algumas opções ofensivas, por conta de convocações, também já se estuda a possibilidade de buscar o um atacante. Aí eles comentam sobre essa dele. Aí falou, na última temporada, Marinho foi o homem de confiança do Cuca, além de ter sido peça fundamental na campanha do vice-campeonato. Libertadores, 43 jogos, marcou 24 gols e distribuiu nove assistências. Ainda não há contato direto com o Santos para eventual negociação. Contudo, o cenário poderá mudar nos próximos dias. Marinho tem contato até o final de 22 e um reajuste salarial no momento é improvável, já que o Santos passa por problemas franceses e ganha 400 mil e aí eles explicam aqui, né, dando a decorrer da situação da Libertadores que ele poderia julgar o interesse do Santos e aí falando da valorização e sair de outros jogadores, enfim, eles eles deixam claro aqui na matéria, né, é que o Marinho está na pauta e que agrada tanto o corpo técnico quanto a direção. Bom, eu sempre falei do Marinho aqui com vocês, então eu sou até é, figura, como é que eu vou explicar, é, né, que gosto do jogador, mas eu faço uma ressalva. Nós temos, o Marinho joga muito mais que o savarinho eu não tenho a menor dúvida disso, tá, gente? Não, não confundam o que eu vou dizer, não. Só que nós precisamos equacionar as contas. Eu ando muito preocupado com as contas. E para equacionar essas contas, nós necessitamos de vender. Então, talvez. Pra trazer o Marinho, já deve existir dentro da ideia atleticana, da direção, que Savarino vai ser vendido. Eu até trouxe a notícia em vídeo aí recente que os jogadores do Atlético, muitos deles já estão recebendo muitas sondagens, o Atlético já sabe que alguns vai ser, vão ser vendidos mesmo. Mas e a sua opinião? Você traria o Marinho? Não traria o Marinho, não tem problema, só peço para você comentar aqui embaixo e deixar a sua opinião. O meu, muito obrigado, fiquem todos com Deus, valeu, tchau e ó, estamos juntos. Um e dez da tarde, estou de volta com muito conteúdo para vocês. Valeu!